A reason. Cast down reasons. Cast them down. Um arrazoamento? Lance fora arrazoamentos. Lance-os fora. God don't want you to have reason. Reason always tries to find a way out. Faith don't reason, faith just believes. Deus não quer que você tenha razão. A razão sempre tenta encontrar um modo de escapar. A fé não arrazoa. A fé somente crê. Your mind, what makes you reason? It's a liar. The lie detector proves that. God's Bible first proves it. Sua mente, o que faz você arrazoar. É mentirosa. O detector de mentiras prova isso. A Bíblia de Deus primeiro prova isso. But your soul is immortal, brother, sister. Your reasoning power will leave you when death strikes you, but your soul will be with you through eternity. Won't you believe God's word today and accept Him? Porém, sua alma é imortal, irmão, irmã. Seu poder de arrazoar o deixará quando a morte chegar. Porém, sua alma estará com você no decorrer da eternidade. Não quer crer na palavra de Deus hoje e aceitá-lo?